Tô feliz. Oi, gente, essa é a Yubin. Yeah. Oh, no. Something. Heju, goodbye. Goodbye. Grup 축하해가 몇, 뭐, 뭐야? And? Congratulations, your school end? 오, 왔네, graduation. Congrats on your graduation. Congrats your congratulations. Foi isso, né? O último dia de aula. Hoje, basicamente, a gente só limpou a sala e a gente tirou foto. Oi, gente. Eu tô me preparando pra... Shit. Oi, gente. Tudo bem? Eu tô me preparando aqui pra fazer uma aula de inglês no Cambridge. Eu tô muito nervosa, socorro. How was it like when you started learning English? Since I was little, I already knew how to speak English because of my mom, because of social media too. I was a person who liked playing video games online, and I met like a lot of people from all over the world. Can you explain what Pinky is? You start a new episode and you keep watching it like non-stop. Yeah. Oh, I have done that. A lot of people are interested in coming to Korea. A lot of them don't speak Korean, of course, and in order to communicate with people, with Korean people, you have to speak English, you have to know English. Você provavelmente deve estar tipo assim, super confuso. Por que você gravou uma aula de inglês? Você fazendo uma aula de inglês? Como vocês viram que eu acabei de mostrar? Eu tava fazendo uma aula de inglês lá no Cambly. E o Cambly é basicamente uma plataforma de ensino de inglês online. E agora eles lançaram a aula em grupo. E tipo, além de você falar com tutores nativos, você pode treinar, praticar seu inglês com pessoas de diversos países, conhecer culturas novas, sotaque. Pra falar real, eu fiquei muito nervosa no começo, mas tipo, sabendo que eu ia ter uma aula em grupo, fiquei um pouquinho mais relaxada, fiquei um pouquinho mais calma. Eu queria falar um pouco aqui sobre a minha experiência aqui na Coreia, desde o dia que eu cheguei aqui na Coreia, sobre a comunicação com as pessoas coreanas, tanto na escola e tanto fora de casa. Já que eu ainda não sou 100% fluente em coreano, muitas vezes eu me comunico em inglês, gente. Sim, eu uso tipo bastante o inglês. Vocês não imaginam o quanto de inglês eu tive que usar aqui. E eu sei que muitos de vocês que me assistem têm o interesse de vir aqui pra Coreia fazer intercâmbio e, obviamente, alguns não sabem falar coreano. Então, pra você poder comunicar com as pessoas aqui, as pessoas coreanas, você precisa falar inglês. Eu acho que se eu não soubesse falar inglês desde o dia que cheguei aqui,
eu não sei como que eu teria agora. Então, se você tiver o interesse de melhorar seu inglês, ter confiança ao falar inglês, ter a experiência de treinar seu inglês com pessoas nativas e profissionais, corre lá no Cambly, porque ele tá com 50% de desconto. E eles estão com um plano de R$74 por mês pra uma hora de aula por semana. Então, não perde mais tempo, porque essa promoção só tá valendo por tempo limitado, gente. Então, clique em o link que tá na descrição do meu vídeo pra eles saberem que vocês vieram do meu perfil. E é isso, gente. E é isso, bro. Quero ver todos vocês ficarem influentes em inglês, porque o inglês é realmente muito importante, gente. Então, aproveitem bastante e espero todos vocês lá no Cambly. Deve ser mó estranho pras pessoas que não me conhecem, tipo, me ver na rua assim e me ver assim gravando com o celular. Muita gente fica olhando, mas eu não ligo, mano.저희가 이용하신 적 있으신가요? 할머니하고 Gelo? Esse carne daqui é...
Oi, gente. Então, hoje eu resolvi pedir Pedal. Pedal é delivery, né? E eu sempre peço isso aqui. Ele é um wrap. Calma aí, ó. Tem salmão e alface e um molhinho dentro. Aí eu pedi junto a bebida de proteína e chocolate. Eu pedi isso não porque eu queria, porque no aplicativo de delivery, o mínimo que você tem que pedir, tipo, o valor é 10 won, né? Só que isso aqui foi, acho que 9. E eu tive que pedir mais uma coisinha assim pra completar o mínimo de valor. Então eu pedi isso aqui. Eu queria ser criança de novo pra poder comer comida de bebê. Meu, olha isso, não. Fala sério. Vê se você não tem também vontade de comer. Gente, tudo bem? Hoje eu não vou pra academia. Era pra eu ter ido? Era, mas simplesmente não queria ir. Porque eu não tava com vontade. Isso é muito raro de acontecer, mas enfim, eu não queria ir hoje. Então eu vou fazer um exercício em casa. E acho que eu fiz exercício em casa desde 2021, em novembro, até junho... Não, junho, julho de 2022. Pra quem tá perguntando, eu sempre pesquiso no YouTube. Eu não sei se tem vídeos de pessoas brasileiras fazendo, mas deve ter bastante. Na minha opinião, tem mais opção quando eu pesquiso em inglês, tipo... Eu sempre pesquiso home workouts. Finge que hoje é segunda e hoje você tem que treinar suas pernas. E você procura leg workout at home. Eu tenho vários canais favoritos, mas sempre quando eu vou fazer, eu sempre paro no canal da Growing Ananas. Não sei se é o nome dela assim mesmo. E da Mad Fit. Ela tem muita opção, gente. Tem 30 minutos, 40, uma hora também. Eu gosto da Pamela. Eu vou falar em pronunciação em português. Pamela Reif. Eu tava com saudade de fazer exercícios em casa. Eu não vou gravar eu fazendo, porque o espaço é muito pequeno. E vai ser meio assim, awkward.